Tudo bem? Boa tarde a todos. Meu nome é Ricardo Machado. Essa aqui é a disciplina de Prevenção e Combate a Sinistros. E a gente está aqui no Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Rio Grande do Norte, como vocês podem ver nesse slide, né? Hoje é dia 12 de agosto de 2021. São 14 horas e 1 minuto nesse momento. Estamos iniciando aí a nossa aula, terceira aula síncrona, né? Está sendo gravada também. Hoje a gente vai estar tratando aí da manutenção dos extintores, né, no sistema preventivo por extintores. Ah, deixa só eu desligar esse WhatsApp que está apitando aqui. Outras demandas aí, mas fica para depois. Deixa eu ajustar a tela aqui um pouquinho. Aí. Tudo bem. Pessoal, vamos. Deixa eu abrir aqui. Agora vou botar a tela. Beleza. Pronto, quem chegou tá aí no. Vou botar de novo aí no chat. A gente vai replicando aí, tá? O formulário de frequência. Larissa está perguntando no chat, professor, uma dúvida: as atividades que se encontram no Classroom, mas não tem data de entrega, já podem ser feitas? Pronto, vocês podem fazer todas, tá? Eu vou deixar elas abertas, tá? Até o final do componente, tá? Agora cuidem para não acumular, porque senão depois é aquele desespero, né? No final do módulo, para a gente poder estar fazendo, tá? O ideal é vocês tentarem fazer antes da aula, para vocês já prepararem, né? Começar a concentrar e preparar o seu pensamento para a nossa aula. E aí vocês podem refazer também, depois de assistir a aula, refazer, tá? Essa aula síncrona, essas aulas, né, síncronas aqui, também elas são uma revisão das aulas gravadas, tá? Inclusive, às vezes tem algum probleminha lá na aula gravada que eu acabo retificando aqui na aula síncrona, tá? Como foi gravada no passado, hoje vocês já vão ver isso aí, mudou o número, mudou uma edição de uma norma aí, da ABNT, então eu vou comentar isso aqui. E a gente teve em 2000 e começo de 2021, também no final de 2020, algumas alterações de normas aí da ABNT. Então, isso também já serve de exercício para vocês não se apegarem tanto, né, com as sagradas escrituras, né, porque as nossas escrituras aqui vão mudando, vão evoluindo à medida que a tecnologia vai melhorando, que as condutas, né, que a ciência vai evoluindo. A gente vai desenvolvendo a tecnologia, então vai se mudando também normas, né? Tá? Não é tão sagrado assim a norma, mas a gente tem que estar atualizado e já vou dar mais uma lembrada aqui de como a gente fazer isso, né? Então vamos lá, mais alguém tem alguma pergunta? Ok, jogaram o joguinho lá, né? A gente fez aí o jogo dessa semana no Kahoot. Eu já confeccionei os prêmios de vocês. Esse aqui é um legítimo puxa-saco feito com tecnologia ancestral. Ela tem aqui uma linha de algodão com uma linha de nylon. Eu fui lá na lixeira e resgatei esse coisa, lavei, higienizei aqui, uma garrafa de álcool para fazer a entrada aqui do saco. E aqui embaixo, um elástico para sair do saco. Esse aqui é os prêmios aí dos nossos três primeiros colocados aí do joguinho, tá? Então vamos lá. Aula passada, vocês se lembram, a gente começou a falar de manutenção de extintores. Vou repetir aqui para ficar bem gravado, ficar no DNA de vocês aí, na memória celular de vocês. Os filhos de vocês já vão nascer sabendo isso. Tanto que vai ficar na memória celular de vocês. Opa, chegou alguém aqui, Emily, só um pouquinho. Pronto, aproveitar que a Emily chegou, boa tarde. Está aqui o formulário no chat, deixa eu tomar uma aguinha aqui. Vamos falar de inspeção e manutenção. Né? Eu já falei isso, vou falar de novo. Em várias disciplinas, vocês devem ter ouvido essa parte, inspeção. Né? O professor Carlos Pereira, que é auditor fiscal do trabalho, ele deve ter falado para vocês da inspeção federal. Né? Então, isso é uma inspeção oficial. Então, a inspeção do Corpo de Bombeiros também é uma inspeção oficial, da Vigilância Sanitária e tantos outros órgãos aí que a gente pode
está recebendo na nossa empresa, né, como técnico de segurança, e normalmente é o técnico de segurança que vai ser o cicerone, vai ser o camarada aí que vai receber essas pessoas, eles vêm fazer inspeções oficiais, tá? O Ministério Público do Trabalho, né, pode tá interferindo, interferindo não, no, nos visitando e nos fiscalizando também. E nós, técnicos de segurança, também fazemos inspeção e nós vamos requerer também inspeções de profissionais mais especializados em algumas coisas. Por exemplo, como é que eu sei que o eixo do guindaste ali, do guincho do elevador da minha obra, esse eixo não vai sofrer uma ruptura, né? Então, eu posso fazer um ensaio numa empresa especializada, um ensaio ali de raio-x, de líquidos penetrantes, de partículas magnéticas, né? Alguns desses ensaios determinados lá por um profissional especialista, e aí ele vai me dar um laudo dizendo que aquele eixo está ok, tá? Então, isso é uma inspeção. E a manutenção, deixa eu aceitar o pessoal aqui. E a manutenção é uma intervenção, né? Uma intervenção que visa não uma grande mudança, né? Mas que visa manter as coisas como elas são, manter as características de funcionamento, as características de fabricação de um equipamento, né? A limpeza de um prédio é uma manutenção, tá? Uma pintura é uma manutenção, limpeza de caixa d'água é uma manutenção, troca de componentes elétricos, né? Substituição aí, tudo isso é uma manutenção. Tem como objetivo, como o nome diz, né? Manter as coisas funcionando, né? Na política, a gente tem ouvido aí uns rumores assim de intervenção. O que seria uma intervenção? É algo para mudar o estado atual, né? Tá? Então é diferente, não é para manter, né, como está, mas para mudar o estado atual. Nós podemos fazer também intervenções, no nosso caso, por exemplo, participar de um projeto de um novo prédio da nossa empresa. Participar de um projeto onde eu vá alterar uma condição de trabalho, recomendar a compra de equipamentos com determinada característica para atender lá uma norma, por exemplo, né? Então, isso são intervenções que a gente também faz, tá? Agora, se lembre que o técnico de segurança, ele não é um interventor, ele é um promotor, tá? Ele é um promotor de saúde, técnico de segurança. Então, não é você que vai lá com poder de fiscalização, como faz o bombeiro, como faz o auditor fiscal do trabalho, dizer que tem que ser assim, está acabado e pronto, senão vai dar problema, tal, né? A gente vai alertar o nosso patrão, através da hierarquia normal da nossa empresa, e sobre o que seria desejável, a não ser que seja num risco grave e iminente, que vá causar um acidente fatal, um acidente grave, né? A gente trabalha normalmente aí com prevenção, né? E a inspeção é esse ato de comparar a realidade com um padrão, né? Qual é o padrão para o técnico de segurança? Normas técnicas, tá? E claro, essas normas técnicas, elas não surgem do nada, né? Elas surgem do conhecimento científico, né? E elas vão ser aplicadas à realidade. Muitas vezes a vida não é como a norma preconiza, né? Às vezes chamam até a gente de sonhador, de utópico, né? Mas a norma busca aquela situação ideal, aquela situação aceitável que vai atingir o que a gente quer, que é a ausência de acidente, de doenças do trabalho e entre esses acidentes aí o incêndio, né? Os sinistros, não só o incêndio, outros sinistros, né? Então vou comparar o real com o padrão. Você se acorda de manhã cedo e vê que você não está no padrão desejável, aí você penteia o cabelo, se maqueia, faz a barba, sei lá, aparece um fio branco na sobrancelha, vai lá, arranca esse fio branco, né? E, claro, nesse caso é um padrão subjetivo de beleza, né? No nosso caso, não. No nosso caso é bonito que atende à norma. Então, essa inspeção, ela pode ser qualitativa ou quantitativa. Normalmente a gente começa por uma qualitativa. Tá? Pô, tô achando que eu tô gordo. Aí eu vou ali e quantifico, subo numa balança. E descubro se eu estou gordo ou não, quantos quilos, se eu estou acima ou abaixo do que se prevê no índice aí de massa corporal, né? Vou comparar lá com algum padrão. Como faz aí um avaliador da higiene ocupacional, aí vai medir o ruído, né? Mensurar o ruído,
vai comparar com a norma, com a NR15 ou com a norma da ABNT para conforto em ruído, né? Então, ter ali um padrão. Muitas das nossas atividades são qualitativas, tá? Não preciso estar mensurando tudo. Tá? No caso do incêndio, vocês vão ver que uma grande parte é qualitativa, né? E muitos dos nossos sistemas, ou eles funcionam ou não funcionam, tá? Então, tem como testar isso também, tá? De maneira qualitativa, não preciso estar mensurando. Por exemplo, o sistema de iluminação de emergência não vai perdendo a potência com o tempo. Ou ele funciona ou não funciona. Então, eu faço testes e vejo se ele aguenta lá meia hora de funcionamento naquele nível de projeto, né, de iluminamento, que é a quantidade de luz nu na superfície ali de trabalho, né, chama iluminamento, um nome meio feio, né, mas também para ficar mais bonitinho se chama de iluminância. Mesma coisa, na norma fala em iluminamento, né? Então, qualitativa e quantitativa. E é isso aqui, eu vou investigar, vou passar o pente fino, vou ficar de olho, né? Tempos de paz, se prepare para a guerra. Tá tudo em paz, não tem ninguém morrendo, não tem arrancando o olho de ninguém, não tá pegando fogo em nada. O que que eu vou fazer? Vou afiar o facão, né? Tem até uma minha faca aqui, ó. Tem até uma faca de estimação aqui. É o canivete eletricista. Então, ó, vou afiar a faca, né? Linguagem figurada, claro, né? Mas a gente está numa guerra, né? Uma guerra contra o acidente de trabalho, né? Vamos usar facas. Apesar de algumas situações, a gente tem que ter realmente a faca afiada para não gerar o acidente, né? Caso aí da indústria do frango, né? A parte de embalagens, onde a gente tem facas ali, estiletes e outros trabalhos de usinagem. Então, em tempo de paz, eu estou me preparando para a guerra. Eu estou melhorando meu equipamento, treinando meu pessoal, conscientizando para evitar justamente que ocorra essa guerra. Ocorreu a guerra, pegou fogo no setor lá, eu vou cair com tudo que eu tiver em cima e vou depois me preparar para a paz. Tá? E nesse momento, gente, não é tempo mais de afiar o facão, tá? A hora que der o rock and roll aí, você tem que cair em cima e resolver. Não dá tempo de aí pensar num plano de capacitação, qual treinamento eu deveria ter, qual extintor e aonde é que ele deveria estar, se tinha que ter uma lâmpada de emergência, né? Aí não dá. Então a gente tem que fazer isso antes. E a gente trabalha, né? O técnico de segurança, ele é um profissional da prevenção, tá? Se precisar, a gente vai atuar, como diz lá a NR1, né? Vai atuar também na correção. Numa ação de emergência, apagar o fogo ali ou prestar um primeiro socorro, né? E a manutenção, então, seria aí a intervenção, não a intervenção, seria o ato de manter, né, de conservar as instalações, a infraestrutura, na característica padrão de funcionamento, normalmente a característica aí recomendada ou fornecida pelo fabricante dos meus equipamentos, pelo construtor do meu prédio, né? Então, a manutenção vai ser de três níveis. Esse aqui que é o nível corretivo. Quando o custo é baixo, quebrou, conserta, né? A gente trabalha com a manutenção corretiva. Então, o limpador do para-brisa do seu veículo ali, quando é que eu troco isso? Eu não faço uma manutenção preventiva. Não estou preocupado com a vida útil dessa palheta, né? Quando ela começa a não limpar direito o para-brisa, a gente troca, né? Outras coisas eu não posso esperar falhar, tá? Porque a perda pode ter um alto custo. Por exemplo, os pneus do meu automóvel. Não posso esperar o carro derrapar, o pneu estourar, né? Não posso esperar o motor fundir para daí lembrar que eu tenho que trocar o óleo do meu carro. Então, nesse caso, a gente faz a preventiva. Tá? Então, no caso do incêndio, o incêndio já é um evento catastrófico, né? Então, vou ter perdas, vou ter custo elevado. Até está errado aqui a digitação. Perdas de custo, deixa eu consertar aqui só um pouquinho. Custo elevado. Pronto, vamos lá. Custo elevado. Então, manutenção preventiva. No caso do extintor de incêndio, a gente vai estar trabalhando nessa preventiva. A cada ano, já vou explicar por quê, a gente vai abrir esses extintores,
verificar a carga, limpar todos os componentes, substituir, testar os componentes, substituir aqueles que estão falhando e evitar que ele rompa. E existe ainda uma manutenção preditiva, que é para uma perda catastrófica. Tá? Por exemplo, um avião. Não posso esperar romper a estrutura da asa de um avião para descobrir que eu tinha que trocar essa peça, ou que eu tinha que sucatear esse avião, né? Porque isso é uma perda catastrófica. No nosso caso aqui de incêndio, a gente tem algumas situações. Uma delas é o cilindro do extintor, que se ele romper, pode matar alguém. Tá? Então, eu tenho que fazer uma manutenção preditiva. Eu faço um teste, um ensaio, para ver se esse extintor está com a sua integridade, com a sua resistência mecânica, ok, tá? Se não está com sua integridade comprometida. Tá? Então, para perdas catastróficas. Eu estava conversando ontem com a turma da noite e dei esse mesmo exemplo aqui da usina de álcool, né? Aqui no Rio Grande do Norte, a gente tem algumas usinas, né, de cana-de-açúcar. Então, na entre-safra, é feita a manutenção total da usina, tá? Porque se para de produzir o álcool, né? Então, nesse momento, se faz as manutenções preventivas e a preditiva, porque aquele rolamento, por exemplo, que tem uma chance dele falhar durante o próximo safra, eu troco ele agora, mesmo que ele esteja na vida útil, né? E na preventiva, vou fazer lubrificação, trocar as peças que estão chegando na vida útil, que já chegaram na vida útil, porque simplesmente esse sistema não pode parar durante a safra. Então, aproveitar a intersafra para fazer todo esse serviço aí. E durante a safra, aí, pô, vou, já que eu estou com tudo em cima, não vai ocorrer nada de grandes coisas catastróficas aí, de custo elevado, a gente vai fazer só a corretiva, pô, queimou uma lâmpada ali, troca, né? Ah, o motor ali, tal máquina ali falhou, troca. Então não vou precisar parar todo o sistema por conta de uma perda grande que eu já resolvi na manutenção preventiva e preditiva. Pronto, o extintor de incêndio é um equipamento, né? Simples, né? Mas depois que se inventou ele, ficou simples. Mas para chegar nesse nível de desenvolvimento aqui, demorou alguns anos, né? Então tem um cilindro sob pressão. O que faz a pressão ali dentro é um gás comprimido, né? A gente chama de gás propelente, normalmente é um nitrogênio. Tá? Posso usar ar comprimido? Posso, mas o ar comprimido, ele tem oxigênio junto com o nitrogênio, né? 79% de nitrogênio e mais ou menos 20% aí de oxigênio e 1% de outros gases. Então, a compressão dele, ele acaba, você também quando comprime o ar comprimido, você tem vapor também que vai se condensar. Então, se prefere usar um gás puro, purificado, que é extraído do ar, né? Que é o nitrogênio. Dá para usar o argônio também, mas mais comum é o nitrogênio. Algumas vezes a gente usa também o próprio CO2 como gás propelente, mas ele é mais caro, mas tem situações que eu posso usar ele. Quando eu preciso de uma câmara menor, uma ampola de pressurização, normalmente a gente usa aí o CO2, tá? Porque ele dá uma taxa de compressão maior. Então, tem ali um sifão, tem ali, esse cilindro é de aço, né? Os cilindros de baixa pressão, eles podem ter solda. O que que é a solda? É o produto da soldagem, né? Soldagem é o processo de fabricação de união de duas ou mais partes, onde eu vou manter na união as características físicas, químicas e mecânicas do material de base. Tá? Deixa eu pegar um negócio aqui para colocar isso para você. Se você tiver uma caneta, deixa eu achar aqui. Então, eu tenho uma união aqui da tampa com a caneta. Mas na junta, eu não tenho a mesma propriedade física, química e mecânica do material de base da caneta, né? Então, isso não é uma solda, é uma união, né? Qual o problema da solda aqui? É que para num sistema de alta pressão, eu tenho que ter um controle de qualidade muito rigoroso dessa solda, porque ela rompe. Ela é um ponto de concentração de tensões, né? Pode ter falhas. Então, sairia muito caro eu ter uma solda num sistema de alta pressão, né? Que é o extintor de CO2. Então, por isso que quem inventou a norma aqui, porque o extintor não pode ser uma coisa assim tão cara, não é um reator nuclear, né? Ele tem que ter um processo de fabricação mais barato. Então, se padronizou do extintor de CO2 não ter solda, tá? Não ter união. Ele é feito, tem um processo de conformação mecânica e que consigo fabricar ele. Talvez vocês não consigam entender como é que a gente faz um cilindro oco assim com um furinho, né?
E não é por usinagem, não é um furo que eu vou fazer ali, raspar o material ali de dentro, não, ele é por conformação mecânica. Você parte de uma bolachona, assim, de aço, chapa de aço, e aí você comprime com um pistão aqui, ela vira um copo, e depois você tem outro processo que vai fechar, deixa eu pegar esse meu copo aqui do Santo Graal aqui, fechar essa parte de cima, claro que aí ele é cilíndrico, né? Um outro processo de conformação que vai fechando essa parte de cima e se faz a rosca aqui nesse furo, um furo e uma rosca. Tá? Vocês conseguem. Depois eu posso passar para vocês um videozinho da internet para ver como é feito isso. Tá? Então tem ali um mangote, uma mangueira ali, um difusor, grampo e vários componentes. Né? Aqui não dá para ler esses componentes, mas é uma vista explodida, onde eu posso observar ali no meio aquela pecinha preta. Deixa eu passar o mouse aqui, ó. Isso aqui a gente chama de pera, na verdade é uma borracha de vedação desse pino, ó, pino obturador. Quando eu pressiono esse gatilho para baixo, estou empurrando esse pino para baixo e vou empurrar essa borrachinha também, né? E o peso de empurrar é essa mola que faz aqui, ó, essa mola está encaixada aqui no suporte do sifão, né? Aqui embaixo é o sifão. Então, vou ter que desmontar isso, em algumas situações eu vou ter que desmontar para ver como está funcionando, né? Tanto a inspeção quanto a manutenção, gente, ela pode ser feita em três níveis. Tá? Vamos lá para a inspeção, comparar o real com o padrão. A inspeção de nível 1 é feita pelo técnico de segurança do trabalho. Tá? Ou, onde não existe técnico de segurança do trabalho, pelo profissional de manutenção da empresa. Tá? Muitas vezes a CIPA nos ajuda nisso também. A brigada de incêndio, onde tiver um bombeiro civil faz isso. Então, o que é uma inspeção nível 1? É a visualização, a inspeção visual externa. Então, vou ver a condição do extintor, a gente vai detalhar melhor no próximo slide. Então, não posso fazer uma intervenção em partes pressurizadas no nível 1. No nível 2, é uma inspeção que eu tenho que desmontar o extintor. E como ele está sob pressão, não posso desmontar ele aqui na minha empresa, né? Vai explodir na minha cara, né? Então, a gente manda para uma empresa especializada. Já vou dizer quem é essa empresa. Estou cheio aqui de expectativas hoje, né? Já vou só digo que daqui a pouquinho a gente diz, né? E a manutenção nível 2, o que que é? Ah, é a substituição desses componentes, a pintura do extintor, a inspeção nível 2, o que que seria? O teste de válvula, a inspeção interna do extintor. Então. E o nível 3 é o teste de pressão, tá? Que eu vou submeter essa carcaça, esse cilindro, a uma pressão acima da pressão de trabalho para ver se ele aguenta, né? Faço um ensaio, que a gente chama de ensaio hidrostático. Daqui a pouquinho a gente vai mostrar ele. Quem pode fazer isso? Beleza, inspeção nível 1, manutenção nível 1, pode ser o técnico de segurança, pode ser o profissional de manutenção da sua empresa. Tá? Do nível 2 para frente tem que ser uma empresa credenciada no Inmetro. Tá? Em alguns estados também se exige um credenciamento no Corpo de Bombeiros. Lá em Brasília se exige no Corpo de Bombeiros também. Aqui no Rio Grande do Norte, não. Se ela tiver o selo do Inmetro, está valendo. Tá? É claro que o Inmetro vai vistoriar essa empresa, né? Vai ter as auditorias lá para garantir que ela está prestando um serviço de qualidade. A garantia desse serviço, por exemplo, fui ali e contratei a RN Extintores para fazer o reteste e a recarga do meu extintor aqui. Eles vão me dar 1 ano de garantia. E essa garantia é contra falhas no serviço, não é contra o mau uso, contra o eu usar ou não o extintor de incêndio, bem ou mal, ou alguém, por exemplo, vandalizar o meu extintor de incêndio. Aí isso não tem garantia, né? Mas assim, um micro vazamento. Deixa eu botar a lista de chamadas de novo aí. Quem chegou agora não viu, está aí no chat, pronto. Um micro vazamento, né? Alguma coisa que se solte aí no extintor por problema de serviço mesmo, né? O extintor ele fica de quarentena lá 48 horas na empresa, tá? Para ver se cai a pressão. Então, mas existem pequenos vazamentos aí que demora 2, 3 meses para cair a pressão na agulha do extintor, tá? Então, acaba não se detectando e lá na empresa o técnico de segurança vai detectar isso, né? A validade da carga. A norma diz, a NBR 12.692, ela nos diz que poderá ser de até 5 anos, desde que, a partir do primeiro ano, alguém ateste que essa carga ainda está boa.
Então, como é que eu vou atestar isso se eu não consigo abrir o extintor, se eu não consigo tirar uma amostra desse agente extintor para analisar em laboratório, né? Então, o que que acontece? Acaba que a validade da carga, que ela acabaria lá no, nos 5 anos, quando eu tivesse que fazer o teste, o ensaio de pressão do extintor, que é a cada 5 anos, a manutenção nível 3, né? Eu acabo abreviando isso para 1 ano também, dentro da garantia do serviço. E aí, em 1 ano, vou mandar isso para manutenção, a empresa vai desmontar o extintor, ver tudo por dentro e vai botar um selo novo do Inmetro ali. Então, acaba valendo 1 ano, tá? Eu gosto, tá, de mandar esses extintores vazios, porque como não vai fazer diferença no custo lá da empresa, a empresa não vai me dar um desconto por esse extintor, ainda tem um restinho de pouquinho, por ele estar tá cheinho de CO2, está cheinho de água. O CO2 eles até aproveitam, eles comprimem num cilindro e aproveitam, mas a água e o pó eles jogam fora. Então, eu acabo usando esse material para treinamento, tá? E também serve para fazer um controle de qualidade, porque se no treinamento esses meus extintores começam a falhar muito, por exemplo, jogo lá num latão lá de óleo, diesel, extintor de pó químico e o troço não apaga, eu já começo a ficar meio com o pé atrás com aquela empresa que realizou aquela manutenção, né? Se falha muitas válvulas, se dá muito problema, eu vou achar que aquela empresa só trocou o adesivo, né? Não trocou a carga, não revisou as válvulas, não trocou os componentes ali que deveria trocar do meu extintor. Então, serve também de treinamento e de controle de qualidade. Para a empresa, isso é até bom, porque ela leva o extintor vazio, facilita o transporte, né? Agora, cuide, você tem que ter uma responsabilidade na sua empresa também com o meio ambiente, né? Eu não posso estar jogando óleo no rio, né? Então, tem que ter um campinho de treinamento ali, onde eu possa recolher esse material, né? Não estar jogando ele para o meio ambiente. Ah, normalmente a gente recolhe isso. As grandes empresas têm aí um contrato de coleta de resíduo industrial. A gente manda embora como resíduo industrial para uma empresa que tem licença ambiental para dar o destino correto para esse resíduo aí, né? E lá na empresa de manutenção, eles também têm que ter licença ambiental e eles têm que dar o correto destino, principalmente para o pó químico, né? Que é um resíduo perigoso. É o bicarbonato de sódio, não posso liberar ele diretamente no ambiente. Né? Então, tá aqui de novo os componentes, aqui vou ter esse maior aqui para vocês entenderem aí, né? Eu tenho o sifão, o agente extintor, o difusor, o gás propelente, o grampo de segurança ali, esse grampo tem um lacre. Tá? E aqui na válvula, essa válvula é a válvula de um extintor de baixa pressão, tá? Os extintores de baixa pressão trabalham com até 2,5 atmosferas. Tá? Ou 2,5 quilos por centímetro quadrado. Extintores de água e de pó químico. Tá? Essa ranhura aí, na real, é uma válvula de segurança contra sobrepressão. O que que ocorre? Se a pressão desse extintor aumentar demais, por um motivo qualquer aí, por exemplo, um dano na carcaça do extintor, ou um aquecimento, pegou fogo naquele ambiente e o extintor está lá, para evitar que o extintor exploda, essa ranhura aí vai permitir que rompa esse anel ali, esse anel de borracha chamado O-ring. E aí vai extrapolar, extravasar por ali a pressão e o extintor não vai explodir. No extintor de CO2 é um pouco diferente. É assim, ó. No extintor de CO2 eu tenho no corpo da válvula um selo mecânico ali, parece um parafusinho, né? E esse é um parafuso, na verdade. E esse parafuso ele rompe para deixar expandir o gás e não elevar a pressão do extintor. Esse grampo que vocês estão vendo aí, dá para ver aqui na minha. Aqui não vai dar para vocês verem na minha pequenininha, né? Mas esse grampo, antigamente ele era preso aqui ao. Normalmente a gente põe o grampo não aqui em cima do manômetro, a gente põe ele por trás aqui, ó, para facilitar o acionamento, tá? Esse grampo é amarrado aqui com um lacre. Antigamente era um aramezinho que ia grudado com um adesivo, um selo padronizado, né? Um selo de ruptura grudado na carcaça do extintor. Hoje em dia é um lacre de plástico, tá? É mais prático. Para romper o lacre, a gente gira esse grampo aqui, ó. Tá? Em vez de estar puxando, a gente gira o grampo, faz tec, aí você puxa com dois dedinhos aqui, você abre o extintor. E essa aí é alguns componentes. Isso aí é um adaptador de válvula. Esses outros ali são os obturadores, os O-rings, né?
a pera, né, a famosa pera ali, com o pino obturador. Então, vai ser acionado pela válvula, né, pelo gatilho da válvula. E a norma que define tudo isso, gente, da manutenção e também da inspeção, é NBR 12962. Tá? Fiquem atentos aí, inclusive na filmagem, lá na aula filmada, vocês vão ver que eu botei a norma antiga, tá? Acabei não substituindo. Aí agora no ao vivo estou fazendo esse alerta para vocês. Aqui tem a data da norma. Na verdade, é porque eu aproveitei a figurinha só aqui da ABNT, né? Então, para vocês, por exemplo, pesquisarem na internet, manutenção de extintores de incêndio, abre uma norma lá de fevereiro de 2005, sei lá. Será que essa norma ainda está válida? Né? Será que não tem uma mais nova? Não foi substituída por um outro número? Então, vocês podem ir até o catálogo da ABNT, esse site aí, bota aí no Google aí, catálogo da ABNT, digitam lá o número da norma ou o assunto. E ela vai buscar e dizer, essa daí, por exemplo, está em vigor, mas a última edição dela foi 2016. Tá? Essa norma você consegue comprar aí no site também, hoje em dia tem versões digitais, né, que são mais baratas. Às vezes a gente encontra aí na internet alguém que fotografou um pedaço da norma aí, botou na internet, né? Mas a gente pode estar comprando a versão, normalmente a versão digital já nos basta, né? A frequência, ainda está com trema ali, né? Trema não existe mais, né? A frequência de inspeção é de 6 meses para o extintor de CO2, tá? E também para os cilindros de gás expelente, ou gás propelente, né? E 12 meses para os demais. Então, o que que quer dizer isso? Essa inspeção nível 1 aí, sou eu que faço, é o técnico de segurança que faz, tá? Então, vocês vão ter que vistoriar esses extintores a cada 6 meses. E aí eu já vou verificar, além da integridade do cilindro, essa parte externa, também o acesso, o suporte, a sinalização, se ele foi violado, se ele foi extraviado. Tá? Então, a cada 6 meses. Você se programa também, porque não dá de ver todos os extintores no mesmo dia, né? Se é uma empresa pequenininha, dá, né? Mas empresa pequenininha não tem técnico de segurança, né? Então, normalmente, as empresas onde a gente vai estar, você não consegue dar uma volta na empresa no mesmo dia. Então, quanto maior a empresa, né, mais prédios, então as datas de recarga não coincidem, então você pode programar também a sua inspeção para essas datas de recarga e 6 meses após essa recarga, né? E depois, claro, quando for entregar ele para o serviço lá, quando completar 1 ano, mais uma inspeção para você dizer quais vai levar. Não é legal você liberar todos os extintores ao mesmo tempo, né? Senão você vai ficar desguarnecido, né? Então a gente faz um acordo ali com a empresa para levar metade e depois levar outra metade. Ou se ela precisa realmente levar todos, porque o transporte é muito caro, é muito longe, ela trazer extintores de reposição, ou a minha empresa ter extintores de reposição, às vezes a gente faz isso também, alguns extintores de reserva, mas é muito difícil você tem reserva para um setor, tal, pode ser até os extintores que a Brigada de Incêndio utiliza, né? Mas a empresa pode fornecer reposição. O mais comum é você mandar embora metade, quando trouxer essa metade, leva a outra metade. E claro, eu já marco o treinamento para aqueles dias ali para já conseguir mandar vazio, né, esses extintores. Os níveis, então, são esses, ó. Nível 1, lacre violado, ou o extintor tá vencido, né? O quadro de instruções está ilegível, problemas de posicionamento ali, né? Então, esse é um nível 1 que posso fazer sem precisar de oficina. Nível 1 ou 2 aqui, ó, inexistência de algum componente, onde eu possa substituir esse componente sem precisar desmontar o extintor, a parte pressurizada, né? Tá, um difusor, por exemplo, ali, um rótulo, né? Ah, também, nesse caso aqui da espuma química, né, espuma, na verdade, tá mecânica, que está errado esse termo aqui, se acabou essa validade aí, a gente vai ter que estar substituindo. E o nível 3, como vou requerer, por exemplo, se a mangueira está apresentando algum dano, alguma deformação, rachadura, né, ressecamento, eu vou substituir ela ali na empresa, se ela não está pressurizada, claro. Ou mandar para uma oficina para fazer isso. E o nível 3 é um teste de pressão
nessa mangueira também, né? Que a gente faz também na mangueira ou no extintor. Então, manutenção de primeiro nível, ó, limpeza de componentes, um reaperto, alguma coisa ali, substituição do quadro de instruções, componentes que não estejam sob pressão, a própria pesagem, deixa eu pegar aqui uma balança. Aqui, esqueci de botar a pilha, deixa eu botar aqui a pilha. Pronto, vamos lá. Se eu for fazer a nível 1, não preciso de uma balança com certificação do Inmetro, né? Então, vou usar uma balancinha dessa aqui de bagagem, ela pesa até 50 quilos. Recomendo que vocês não guardem ela com a pilha, tá? Eu vou colocar a pilha aqui. Por que que eu não preciso de precisão aqui? Porque eu não vou atestar, isso não é um laudo que eu estou fazendo, não vou atestar que esse extintor pode sim continuar, porque ele está com o peso. O peso, se ele cair 10%, eu tenho que mandar para manutenção, tá? Então, se você tiver uma queda ali de 8%, já desconfie, porque a sua balança pode estar dando erro, né? Então, você vai pendurar lá o extintor, né, e misturar aí o peso dele. E aí, na válvula do extintor, está gravado o peso cheio dele, que inclui o peso da carcaça. E eu vou ver se caiu 10% isso, né? Se chegou algum valor perto de 10%, passou de 5%, mande para a inspeção lá na empresa, porque lá sim, eles têm uma balança que tem um selo do Inmetro, tem um lacre, né? Foi aferida por um padrão aí do Inmetro, e aí a empresa vai me atestar que assistindo, não, peraí, é só 5%, é só 6%, tá tudo bem, não precisa fazer recarga não, nesse extintor. Tá? Então, essa pesagem é nível 1 também. Cuide aqui, né, com esses instrumentos, aqui pensa na ergonomia, né, não vão querer levantar isso aqui, um extintor que pesa ali 25 quilos só com o dedo, né, é bom vocês terem aqui um suportezinho para segurar isso melhor na mão, né, e levar cuidado para esse extintor não cair em cima do pé de vocês, na cabeça de vocês, né. Então, a gente não retira ele do suporte, coloca no chão e eleva ele do chão com a balança. E se faz isso a cada 6 meses, tá? Recarga de extintor, gente, normalmente a cada ano, tá? Posso fazer antes de um ano? Posso. Se caiu a pressão do propelente, se ele foi utilizado no incêndio real ou foi vandalizado, tá? Se ele caiu o peso 10% aí no caso do CO2, né, somente, vou ter que recarregar, tá? Senão ele aguenta até um ano. A manutenção de segundo nível é essa que eu tenho que desmontar o extintor, já falei. Aí se vai verificar aquela carga, aquele agente extintor. Se a empresa quiser reaproveitar esse agente extintor, ela pode, mas ela tem que fazer um laudo de laboratório, de análise de laboratório. Isso é muito caro, tá? Até porque quando você desmonta o extintor, tem que ser numa sala de umidade controlada, porque a umidade do ar afeta o agente extintor ali. O bicarbonato de sódio, ele é higroscópico, ele absorve a umidade do ar, né? O vapor d'água que tem aí disperso no ar. Então, acaba que a empresa substitui esse pó, tá? Não arrisca reaproveitar, não. Tá? Porque é mais caro para você reaproveitar. E para você reaproveitar sem o um critério técnico também, você corre o risco de comprometer o nome aí da empresa, né? Então se limpa todos os componentes, se faz o controle visual da rosca, né? Essas roscas aí principalmente da válvula e também a rosca do manômetro. E aí a gente vai rejeitar se tiver uma crista danificada, se tiver falha nos filetes ou os flancos desgastados. Já vou mostrar uma figura de uma rosca que vocês entenderem isso. E se faz também essa verificação das partes internas e externas quanto à corrosão. Tá, a gente mete uma câmera lá, uma sonda, e vê se tem ponto de corrosão na parte interna do extintor. E aí vou substituir esses componentes que falham. A gente faz teste de válvula, teste de manômetro, e vou substituir por aqueles componentes que a gente diz originais. Tá? Cada fabricante vende, né, claro, os seus kits de manutenção, e as empresas têm, como você vai receber extintores de várias marcas aí. O modelo é o mesmo, tá? Porque para eu fabricar um extintor de pó químico 4 quilos, eu tenho que seguir uma norma da ABNT. Mas essa norma não é tão detalhada assim que vá exigir que todos os componentes sejam iguaizinhos, tá? Então,
Então, tem algumas variações aí de vedação, de um fabricante para outro, né? Então, aqui eu tenho uma rosca interna e uma rosca externa. Da esquerda é uma rosca interna, né? Essa aí ainda é uma rosca cônica, se usa no extintor de CO2, aí a rosca cônica. Então, o que que seria o dano? Se eu tiver um filete desse desalinhado, amassado, se o flanco é a parte lateral, né, do filete, também tiver danificado, eu vou condenar essa rosca, tá? Então, existe um gabarito de rosca, que a gente enrosca isso aí no gabarito, solta, então vou saber se a rosca está ok ou se não está, e tem também uma inspeção visual. Tá? Não posso estar aqui, pô, vou fazer uma gambiarra aqui, né? Vou reabrir essa rosca. Não posso fazer isso porque isso não é um pedal de bicicleta, tá? Isso aí vai ser colocado num recipiente sob pressão e essas coisas explodem. Então, não posso fazer esse tipo de solução não convencional, vamos dizer assim, a famosa gambiarra, né? Ah, bota uma fita veda-rosca ali, tá tudo bem? Não está tudo bem, tá? Essa rosca tem que ter resistência mecânica, não só vedação contra vazamento. E no terceiro nível, né, seria quando é que eu vou requerer um terceiro nível? Se eu tenho uma corrosão na parte externa ou parte interna do cilindro, que possa comprometer a integridade do cilindro. Se a data do último ensaio é mais antiga do que 5 anos, ou se eu não consigo ler essa data de marcação. Essa marcação é feita em baixo relevo, é crimpada, né? Em baixo relevo na carcaça do cilindro ali do extintor. Tá? Então, se eu não consigo ler, manda para o nível 3, para o reteste hidrostático. É aqui que está o peso do cheio, o peso vazio do extintor, na válvula, tá? No caso do extintor de CO2, tá? Aqui eu botei uns numerozinhos, eu que digitei isso aqui, não é o da válvula, não. Vai ter assim, ó, PCPV, peso cheio e peso vazio. Então, nesse caso aí, ó, o peso cheio deu 18 quilos, o peso vazio deu 12 quilos. Extintor, como é um extintor de alta pressão, ele é pesado, a parede é grossa, né? Então, a diferença entre o peso cheio e o peso vazio é a carga do extintor. Aí dá para ver que são 6 quilos, né? Então, se esse peso cheio cair 10% ou mais, né, porque vazou, né, o propelente, né? Então, tem que fazer manutenção, tem que mandar recarregar o extintor. Mesmo que não tenha completado um ano, né? E a gente tem que checar isso a cada 6 meses. Tá? Cuidei quando vocês forem engatar a balancinha ali, não vão engatar aí no grampo, né? Você tem que engatar no suporte do extintor, que é a parte que foi projetada para receber carga. Aqui, ó, o suporte do extintor é aqui na válvula, né? Vamos pendurar pelo grampo, né? A gente não transporta a granada pelo grampo, tá? Vai romper aqui, né? E você vai ter problema. Pronto, essa imagem aqui já dá para ver que é um extintor de baixa pressão, que eu tenho aqui um cordão de solda, né? Aqui, ó. Os melhores soldadores do Brasil são os formados no Senai, tá? A gente diz que são os soldadores raio-x, né? A gente consegue ter uma integridade, inclusive eles sempre ganham a Olimpíada Brasileira de Soldagem, né? Sempre é um aluno do Senai. E porque você tem que treinar muitas horas para fazer uma boa solda, não é como essa solda de serralheiro, né? Você vai ali e faz, bzz, bota um cocôzinho de rato ali de metal e pronto, né? Não é uma solda de responsabilidade, não estou soldando portão, grade de janela, né? Aqui eu estou soldando uma estrutura que está submetida sob a pressão, né? Então, no caso de uma tubulação, de uma estrutura de um telhado, tem que ter uma solda de qualidade, né? E esse anel azul aí, roxo aí, que está aí nesse extintor, e esse grampo, esse lacre amarelinho aí, é o lacre, ele tem um número que é rastreável também. Para romper o lacre, a gente torce o grampo. Fazer um tec ali, romper esse lacre. E esse anel a gente chama de. É o anel do ano, tá? Esse anel que tem que ser trocado a cada ano. E eu só consigo trocar se desmontar o extintor, né? Então, esse anel nos anos anteriores já foi azul, já foi amarelo. 2016, se não me engano, era amarelo. Já foi preto também. Mas de 2019 para frente são essas cores aí: amarelo, verde, branco. E agora em 2022 aí volta para o azul, né? Se vocês encontrarem um extintor com um lacre amarelo, ele fatalmente já está vencido, né? Tem mais de um ano. Mas se eu encontrar um verde,
Você bate o olho ali, bota ali, ó, verde, está vencida 2020, a gente está em 2021. Se lembre que a validade é de um ano, eu posso ter recarregado esse extintor em dezembro de 2020. Então ele vai valer até dezembro de 2021. Se eu fizer a manutenção em 2021, fatalmente, né? Vai ser branco. Né? Eu não consigo trocar, ele tem até aquelas partes ali de ruptura, né? Aquela partezinha, aquelas linhazinhas brancas ali, é uma parte para romper o lacre se eu tentar tirar ele sem desmontar a válvula. Né? Vou tentar instalar ele, eu posso cortar um antigo, não consigo colocar um novo ali sem tirar a válvula. Né? E é justamente para garantir que ele foi aberto. Pô, pode acontecer da empresa abrir esse extintor e fechar, trocar o lacre, nem mexer, nem olhar dentro e pronto, pode acontecer também, tá? Mas as empresas também não arriscam isso porque compromete o nome aí da empresa, né? Ah, então eles acabam fazendo a inspeção toda e vão cobrar por isso, cara, né? Ok, gente, 14h46, alguém tem alguma pergunta? Vamos fazer um intervalo, então. Intervalo, 15 minutos. Voltaremos às 15 horas. Tá? Vou parar a gravação aqui e a gente volta já já. Valeu. Obrigado.